Lisboa a arder. Eu engenheiro, ah, acompanhou-me do meu útil. Bem, está um tempo lá fora terrível. Não se pode estar uma chuva e um vento. Mas... puxa, fecha a pipa, fecha a pipa. Oh, o arquiteto Jorge Tone. Oh, engenheiro, a câmarazinha deu-nos luz verde. A câmarazinha deu-nos luz verde, vamos avançar. Graças a Deus. De certeza, senhor engenheiro. Isto é muito complicado, isto é um projeto muito importante. O arquiteto, você é uma abogueirenta, caralho. Você não é do Porto, de certeza. Este homem não é do Porto. Oh, Mega Ribeira, tenha calma, claro que este homem é do Porto. Este homem é o arquiteto Jorge Tone, da famosa família Tone, que ainda é aparentada dos Burmestres. E dos óculos. Mas vamos ao que interessa, venha ao mapa. Venha ao mapa, vamos trabalhar numa atriz de perdido. Vamos sujar o mapazinho. Oh, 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 oh. Diga, senhor. Ah, Antonieta, tu não trouxe os meus óculos de vir ao perto. Onde é que está aqui o bolhão? Então o bolhãozinho é esta areazinha toda. Ah, é? Vai ser então nesta areazinha toda que vai nascer o maior projeto universal deste século. A Expo 97. Sete! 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 Ninguém pode saber. Ninguém. Eu quero que essa gentalha do sul se verga perante a valença inexpugnável daquela que é, sem dúvida, a mais bonita das cidades, património mundial, o Porto. Viva! Viva! Mas a senhora, senhora, há outras cidades que são património e que são igualmente belas e importantes. Eu como este homem bem. Eu como este homem bem. Este homem é do Porto. Este homem é do Porto. Tu não te desgraças. Oh, arquiteto Jorge Paulo, diga-me lá que outras cidades é que há para além do Porto. Venha, venha. Por exemplo, Veneza. Veneza! A última vez que lá estive, vim-me logo embora, cara. Eu nunca lá estive, mas também não volto lá. E se eu nunca lá tivesse, tanto também nunca lá voltava. E se eu lá for, não volto lá. Veneza é uma desgraça. É um bueiro. Um bueiro que não vale nada. E mais? Vem, vem, vem. Segóvia. Só pensa em Segóvia. Por isso é que você está na Segóvia. E amarelo. Oh, arquiteto Jorge Tone, falar em Segóvia, à frente uma senhora. Senhor engenheiro, bom dia, senhor. Por acaso eu gosto muito de Segóvia. Bom, vamos deixar de modernices, senão daqui a bocado eles nos apanham a fumar. Vamos ter de ser nós a entrar com o gradiento, com o pilinha. Porque essa gajada do sul não nos vai dar nada. Uma questão. Se isto é segredo, como é que essa gajada nos havia de dar o gravinho? Lá está, não esteja nervosinho, não. Este homem não é do Porto, de certeza absoluta. É do Porto, é nervosinho. Dá-lhe qualquer... Eu entro com os primeiros 5 contêineres, vai. Senhor engenheiro, veja lá, pronto, sirva-se a vontade. Não vinha prevenido. Ok, não é grande coisa destes contos, mas esta é a primeira semente deste grau de acontecimento. Bom... agora só lhe falta é arranjar a data para a abertura, não é? E quando é que se vai dar a abertura, senhor engenheiro? Bom, ora, como sabeis, 97 é em antes de 98. Portanto, vamos ter de abrir antes da Expo 98, o que quer dizer que vamos ter de abrir em 99. Evidente. Eu acho é que lhe falta ainda um tema. Sempre que se a Expo 98 tem um tema, a Expo 97 também tem de ter. E eu, como relações públicas, tive um pensamentozinho. O tema podia ser os pobrezinhos. Oh, senhor engenheiro. Não era? A doutora não é do Norte. A doutora não é do Porto. Nós no Norte não temos pobrezinhos. Tem que ser um tema de cá. Pronto, você não se desgraça. Você não se desgraça. A mulher é do Porto. Calma. Não se desgraça. Eu proponho um tema. Sim. Um tema que toda a gente vai apreciar. Um tema que vai recuperar uma realidade nortenha. E o tema é... as tripas. Ah... mas valha-me Deus, as tripas não foram proibidas por causa da doença das vacas loucas. Valha-me Deus, amém, caralho. As tripas, essa doença nunca existiu, isso é uma cabala dos moros ingleses. Essa doença nunca existiu, isso é uma cabala contra o Porto. Este homem não é do Porto. Tu tens calma, homem.
tripas é um belíssimo tema, não é, arquiteto? Bom, é melhor que essa porcaria desse tema que essa gente de Lisboa arranjou para a exposição deles, os oceanos. Eu só espero que eles se fartem de manter a água. Parabéns, engenheiro. Mas eu acho que devíamos aproveitar esta oportunidade para fazer uma grande homenagem ao grande Futebol Clube do Porto. E vamos fazer, meu Ribeira, vamos fazer. Eu quero erigir uma grande estátua ao Pinto da Costa. Viva! O Jorge Nuno, muito amigo da minha família. Se bem que eu prefiro o outro irmão, o das autopsiazinhas. Eu quero que a estátua do Pintinho seja maior que o Cristo Rei. Eu quero que a estátua bate a... Estratosfera. É isso, até à estratosfeira e de braços bem abertos para saber que não tem nada na manga e de costas viradas para o sul. Tenho de resto, amigos, aqui um alto projeto. Ah! Bem, lá está. Podíamos chamar a estátua do Pinto Rei. Então, as pessoas entram no porto, vindas de Gaia, e depara-se-lhes o Pinto da Costa de Costas. Valha-me Deus. Não me parece esteticamente correto. Oh, arquiteto, elas que deem a volta por Braga ou por Viana que já apanham com o pinto de frente. Evidente. É bem. De qualquer maneira, é um projeto de grande envergadura. Como arquiteto nos digo, que esta escultura vai sair caríssima. Bem, podemos organizar uns chás de caridade para angariar... Uma venda de trepoeiras. Oh, Antonieta, só se fossem trepoeiras do ano. Outra coisa que eu proponho é aqui no Bolhão a construção de um grande tripanário. Os lisboetas têm um oceanário e a gente fazia um tripanário onde toda a gente pudesse ficar a saber como se fazem as tripas desde o momento em que sai de dentro da daca até ao momento em que entra para dentro do consumidor. Eu proponho um brinde à grandiosa Expo 97, aqui no Porto. Que vai ser um furacão que vai arrasar o mundo. Apoiado. Ip. Caralho. Contra mal semão, Schnitzer e o Rangel. Vai ser no Jardel. Que é o engenheiro, Greg. Entra, comissário. Então, já cá estão todas. Eu começo a suspeitar que essas suas perguntas ridículas são apenas para disfarçar o facto de chegar sempre atrasado a estas reuniões. Isto também não é de norte, Greg! Isto também não é de norte! Você não se desgraça, olha o meio. Olha, que aquilo pega-se. Arquiteto, o que se passa é que tive toda a tarde a trabalhar como contabilista. Sabe que isto agora, com as novas leis do Sousa Franco, cada vez é mais difícil fugir aos impostos. Isto também é um senhor! Isto também é um senhor! Oh, senhor comissário, não me vai levar a mal. Mas isso de fugir aos impostos não é uma coisa ilegal? Não é assim feio? Você está-me a chamar mafioso? Acho que eu ando fora da lei. Aos tiros a cada um. Bom, a notícia que eu tenho para vos dar é a seguinte. Bombo de matina. O quê? Então, homem. É um infarto, caralho. Eu fui fazer a respiração boca a boca. Não vai nada. Eu não quero que lhe pegue o bicho. Bom. É o seguinte, eu vou-me demitir desde que soube que o Pinto da Costa e o Fernando Gomes não vão dar dinheiro para a Expo 97. Esses homens não são do Norte, Greg! Esses homens não são do Norte, Greg! O Fernando Gomes e o Pinto da Costa não são do Norte, Greg! Você não merece viver! Não merece viver! Bom, ora, o que eu vos queria perguntar é o seguinte. Eu acho que tenho direito a uma indenizaçãozinha. Então pensei que podia levar um tarde da nossa caixa a fundo perdido. 150 mil contos. Eu fico a sério. Quando tiver alguma coisa contra, ponha o dedo no ar. Meus senhores, vemos depois das férias. Muito a gosto. E tu vens comigo de férias. Isto vale o ano. São horas de chegar. É cedo. Então e o senhor? O senhor não. Senhor comissário, se faz favor. Respeito.
Além disso, estou aqui há meia hora à vossa espera. Há meia hora estivemos nós aqui à espera que alguém nos abrisse a porta, como costume. Desculpe, senhor comissário, mas isto é rigorosamente verdade. Só nos ausentámos 5 minutos para tomar um cimbalino, comer uma francesinha, que por acaso nem fui eu que comi, fiquei o arquiteto Jorge Stone, portanto não esteja a dizer essas coisas. Sim, não havia de ser a Antonieta a comer a francesinha antiquada como é. Um dia temos de levar ao Teatro Federal Andeira para ver um daqueles filmes, a ver se aprende alguma coisa. Pronto. Passa lá, Sr. Marcon, isto é que são horas de chegar. Ah, Sr. Engenheiro, tive toda a tarde a trabalhar. Passei a tarde toda na alfândega para desembargar as tribas, caralho. Só que apareceu um navio que veio de Lisboa, que chegou em antes de nós e que nos passou à frente, caralho. Se chegou em antes, é natural que tenha passado à frente. Lá está ele outra vez, caralho. Estou no lado do quarto. Estou no lado vai. Estou com a ver. Oh, venha, mãe, venha para mim. É o tempo que você perde nessas coisas. Estou muito a doido. Olha lá, ó Mega Ribeira, você está doido, então fecha-me a porta. A contrassenha, caralho. Sei lá, você, eu meto no comboio a campanhar, você só sai em Santa Polónia ao pé daquele buraco de pimenta da Expo, se não para já com esta coisa. Não, tem que dizer a contrassenha, caralho. É a norma, é a regra, ninguém entra sem dizer a contrassenha. Bom, a contrassenha é... O que é que é a contrassenha? Não, não pode dizer a contrassenha sem eu primeiro dizer a senha, caralho. Como é que eu digo você a senha? Ah, está bem. Se o Porto é invicta... Lisboa é parasita. É o engenheiro, caralho. Oh, Mega Ribeira, você sempre cá o Marucão com essas histórias, bem mais chato com os sindicatos. Ô, arquiteto, sabe o que eles querem agora? Que eu faço intervalos de meia hora para o pessoal ir fazer xixi, imagina. Ah, pois, é por isso que isto não anda, caralho. Qualquer dia querem intervalos de uma hora para aliviar a tripa. Assim não pode andar, caralho. Ai, o que foi? Esqueci-me da tripa na alfândega, caralho. Esqueceu-se da tripa na alfândega, caralho. Quero dizer... Eu não me esqueci, só como eu tinha de vir para aqui de repente. Não me lembrei! Eu só não percebi como é que alguém se pode esquecer de 5 toneladas de tripas, seja onde for, quer? Isto também não é normal, gente! Isto também não é normal! Você não se desgraça! Vocês não gostam das nervosinhos. Eu próprio me meto dentro de uma tarifa e vou à alfândega buscar as tripas! Oh, Antonieta, e como é que vocês traz? Dentro da tarifa! E você está convencido que 5 toneladas de tripas cabem numa tonelada de tarifa, mulher? Eu só gostava que alguém me explicasse. É como é que sendo a tripa ou ex-libris da nossa cidade, que se pode encontrar ao pontapé, em qualquer rua da Ribeira, tinha que vir de Espanha. Isto também não é o porquê! Não se desgraça! Tudo saúde, pensa na sua mulher e nos seus bem de Espanha. Porque saem mais baratas. Quando o tripanário estiver cheio de tripas a boiar, ninguém se vai ralar de onde é que elas vêm. Podíamos era mandar anunciar que vamos ter no tripanário tripas de todo o mundo. Tripas de todas as raças, de todas as nações, de todos os credos, de todas as religiões. Não era uma coisa bonita? É politicamente correto. E há uma coisa ainda melhor. Podíamos fazer uma festa para o Jet Set. Se uma festa a um tintabagista. Então falávamos ao Pádua, com aquele instituto que há do coração, e fazíamos uma campanha que era Faz as Tripas Coração. Peraí, eu vou ligar a um amigo que eu tenho na alfândega a ver se ele me resolve o problema da tripa. Acho bem, é. Está lá, alfândega. Sei a Mega Ribeira. Ligue-me ao chefe. Está, chefe. É por causa do problema da tripa. Tenho que me soltar e... O quê? A tripa já não está na alfândega, caralho. A tripa já não está na alfândega, caralho. O que é que aconteceu? O quê? A inspeção foi aí e amargou a tripa, caralho. A inspeção foi aí e amargou a tripa, caralho. Por quê? O quê? A tripa estava fora do prazo, mas isso não há razão, caralho. Esses gajos da inspeção não são no par, caralho. Epá, você não se desgraça, caralho. Você não se desgraça. Oh, Mega Ribeira, com franqueza, então você vai-me comprar tripa fora do prazo. Pois claro, para sair mais barato, assim poupei metade do dinheiro, caralho. Tenho o meu aval. Se é para poupar dinheiro, tenho o meu aval. Mas está-se a saber a multa que vamos pagar. Isto também não é melhor, caralho. Arquiteto, não interessa. Paga-se essa multa, paga-se outra multa. Paga-se o que for preciso. Neste aspecto, nós vamos ser iguais à Expo 98. Na Expo 97... Gasta-se o dinheiro que for preciso para poupar o dinheiro que for preciso. É bem isso. Engenheiro! Senhor engenheiro, fez-nos uma surpresa!
mas a nós, nós também temos uma surpresa preparada. É verdade, é. Então vai. Um, dois, três. Deitado nas palhas. Vos estás a insinuar que eu vim cá para dentro, deitar-me ali atrás, nas palhas, com uma mula. Não, senhor engenheiro! Vai... Espera, estou do Natal. Pois estamos no Natal. Eu gosto muito do Natal, cara. Eu gosto tanto do Natal que eu na noite da consoada, chego a mandar os meus trabalhadores 5 minutos antes da meia-noite para casa. E só lhes desconto 4 minutos de ordenado. Até as crianças. As crianças que eu tenho lá na fábrica a trabalhar não vão para casa na noite de Natal. Sem levarem um repassado. Isto é mesmo, senhor. É um texto. Isto é para si, senhor engenheiro. Foi o Pai Natal que mandou. O Pai Natal. Que é isto? O que é isto? Um lenço? É de seda. É igual ao meu. É bonito. Certo? Certo. Você acha que eu sou um como você, quer? Os homens usam gravata, quer? Olha, o lenço fica... Olha, é bom para quando eu estiver constipado. Olha, nem de propósito. Está-me a vir aí uma colfada de gosma. Isto é um senhor. É um mestre. Esta não foi o Pai Natal que trouxe, não. Foi o menino Jesus! O que é isto, cara? Isto é o quê? Isto é aquelas coisas que põe no chão para jogar golfe, o quê? Oh, senhor, eu não sei jogar golfe. Oh, senhor engenheiro, isto são suportes em prata de lei para pôr ovos quentes à inglesa. Prata de lei? Olha lá, olha, vai para derreter, cara. E senhor engenheiro, é para tomar um pequeno almoço com a sua esposa. Com a minha esposa? Você está a insinuar que eu ando com puta! Ai, é verdade, sou casado. Ai, é para fazer de putos. Oh, Mirene! Oh, Vanessa! É a minha sobrinha. Anda cá, dá um beijinho aos teus tios. Estou à procura da sutiã. Olha, nem de propósito, tenho aqui um para te oferecer. Eu também tenho uma prenda para o engenheiro. Ai, uma prenda, a minha menina tão linda. Ai, uma prenda, comprimidos. Ai, é remédio, deu errado. Eu, por acaso, também tenho uma prenda. Também tenho uma prenda para oferecer ao engenheiro, que vai ser muito melhor que a da menina cá, tia caralho. Está aqui. Um, dois, três. Ei! Que é isto? Um dinossauro? Com clitóris na testa? Você está doido? Ora, isto é um peru do Natal, para a consoada. É o peru mais gordo que havia lá em Ermesenda, na quinta do meu pai. Mais gordo e mais cagado. Olhe para o monte da caca. Que malha, meu Deus. Você está dentro de casa. Vamos ao trabalho. Vamos ao trabalho. Para estes pobrezitos destes pecadores de engenheiro, não há umas prendinhas. Esta mulher é uma querida. Tu és uma beleza. És uma almazinha querida. Estão-se a pensar nos outros. Por acaso, tenho uma prendazinha para vocês, sim, senhor. Só que me esqueci. Esqueci-me. Já sei o que é que vos vou oferecer. Bom, vou-vos oferecer uma ideia. Juntai um dinheirinho e podeis pôr esta ideia em prática, que é o primeiro presépio vivo na zona dos aliados. Vivo! Bom, então vou-vos mostrar. Aqui, a fazenda Menino Jesus, quem vamos pôr? Quem vamos pôr? O Pitinho da Costa. É bem! É bem! Deixa-me dizer-lhe uma coisa. Que escolha tão acertada. O Pinto da Costa é o nosso salvador. É verdade. E como São José, vamos ter um grande canalizador. Um homem que consegue canalizar todas as verbas possíveis e imaginárias para o nosso norte, para o nosso invicto, Fernandinho Gomes. É bem! É bem! É bem! Senhor engenheiro, o São José era carpinteiro, não era picheleiro. Picheleiro? Você só pensa em pichelas, homem. Só pensa em pichelas, deixa lá. Um canalizador também pode fazer pescados carpinteiro, vai dar ao mesmo. É bem. Oh, gordinho, e quem vai ser a virgem? Olha, tu não vais ser com certeza. A nossa alvejinha do norte, a Fernandinha Ribeiro. Viva, viva, viva! Bom, agora precisamos aqui de uma vaca. Olha,
Ai, posso ser eu? Eu já muitas vezes fui de vaca. O que eu digo, Gatinha? Olha, mais uma, nem vai te estranhar. Bom, agora falta os Reis Magos, o que traz o ouro, claro. Só podia ser o Belmiro da Sabia. Bom, eu posso trazer a Mirra. Mirra, Mirra, mas... Estou a dar um sustinho. Não, não, não. Dá-lhe um vermelhão. Senhora. E quem é que vai fazer de Baltazar? Oh, filho, conforme o próprio nome indica, Baltazar. É um balo com azar. Pois, quando o Porto começar a ter vitórias, o balo de Azevedo vai se transformar em Baltazar. Só me falta o burro. É óbvio. É o Mega Ribeira, caralho. Isto também não é do norte, caralho. Isto também não é do norte, caralho. Não, você não está. Pela glória do norte. O que é? Pela glória do norte, caralho. Não trago passaporte? Não. Uso cuecas em vez de short? Não. Ah, lutarei até à morte. É o senhor engenheiro. Ai, meu Deus. Estas senhas estão cada vez mais complicadas. Para começar, é mais difícil entrar aqui num computador. É segurança. Ah, velha, meu Deus, segurança. Já chegaram os jornalistas. Olha, os jornalistas, essa cambada faz sempre esperar. É matéria de atraso, ainda são piores que o senhor engenheiro. Comissário. Você não se desgraça, cara. Você está a ficar muito saliente, cara. Quer dizer, numa altura onde temos estado todos concentrados, que estamos num ponto de viragem para a nossa Expo 97. Numa altura onde o nosso espírito vanguardista cultural, intelectual e industrial tem de vir ao de cima, é que você me faz uma coisa dessa. Você está a ver o que me fez, cara? Você está a ver o que me fez neste momento? Que desculpa, esvaziou, hã? Desculpa, senhor. Vocês me desculpa completamente, cara, isto, cara. O que eu vou dizer ao jornalista, cara? O que é que eu vou dizer agora em seguida, cara? Desculpa, olha, onde é que estão os outros? Olha, arquiteto Jorge Torno, que prazer tão grave. Bom dia! Bom dia, não. Boa tarde. Este também não é do norte! Este também não é do Porto, senhor comissário! Olá, minha querida Antonieta, que é um beijão lindo, meu dragão a pele, o símbolo da Expo 97. Que belói, que lindas flores! São lindas, não são? Lindas, quando é que isso custou? Senhor comissário, como se foram para a conferenciazinha de imprensa, não olhei a gastos 15 quantos. Você não é do norte. Você é um despacista do sul. Você é o comissário! A doutora Antonieta fez isto para bem da nossa conferência de imprensa sobre o nosso projeto. Além disso, as flores são caríssimas, caralho. Vocês têm razão. Mas não sabem o que é que tem sido a minha vida. Lá nas minhas fábricas, os meus trabalhadores agora querem mais aumentos. Estão sempre a pedir, sempre a pedir. Olha que lindo exemplo para os filhos. Só queria ter uns pirralhos dos filhos que nem cara tem para lavar o meu fotão. Também coisas essas, cara. Pois chega aqui, um trânsito que não se para. Quero estacionar o Ferrari. Tenho de subir o passeio. Capaz de amolgar o meu jonte. Olha, se eu não fosse amigo do chefe da polícia. Pois claro. Eu estou a imaginar o que é o senhor comissário chegar à rua e ver o seu carrinho a ser rebocado. O meu carrinho, o Mega Ribeiro, um Ferrari não é um carrinho. Um Ferrari não é um carrinho, homem. Mas ainda me põe mais estressado que eu já estou. Estava estressada, mas está bem. Não era razão para me gritar. O senhor comissário pediu para eu comprar velores, eu comprei. Pronto, pronto, tem razão. Aliás, bastava que a própria Antonieta se pusesse em cima da mesa, que ficávamos com a conferência de imprensa enfeitada com a mais bonita das flores, a flor do norte. Este homem é um senhor. Parece que estou a ver a Antonieta com as suas pétalas abertas, com a corola escarchada, à espera de que viesse uma abelha com o seu ferrão para polinizar. Oi, senhor comissário. Pois, se me começar a apertar dessa maneira, é natural que se pique no ferrão. Os jornalistas! Ai, venha-me Deus! A jarrazinha! Vocês atendem um bocadinho! Atendem!
Vem de cá! Ai! Oh, oh, Mega! Mega! Vem de cá! Acaba lá com isso! Ah. Senhora Bernice! Melhor do que uma boa informação! Fazer do Porto campeão! Ah, são jornalistas, queridos! Entrai! Boa noite! Ponham-se à vontade, cavalheiros, à vontade! Exatamente! Mega Ribeira, aqui para o pé de mim! Cavalheiros, em ontem, quero que sabeis que é para vocês uma honra estar aqui! E agora vamos a umas perguntinhas. Algum dos senhores é de Lisboa? Não. Não. Algum dos senhores tem uma maisinha de Lisboa? Não. Não. Paizinho? Não. Avó? Não. Não. É boa? Não. Com? Não. Não. Gato? Não. Não. Passarinho? Não. Não. Ótimo. Sr. Engenheiro, sim. Por acaso eu tenho uma prima que é de Nova Lisboa. Assim que eu entrar, este lugar, deixa-me fechar a porta. Eu entrar. Bom, agora que já temos o ambiente despoluído, podemos continuar. Vamos. Este homem é um senhor. Bom, antes de mais nada, senhor engenheiro, aqui as horazinhas também. São jornalistas, sabemos o que é este relógio? Não. Não. E aquele dragão? Não. E é que por 97? Não. E o tripanário? Não. E a estátua do Pinto Reia? Não. E a nova ponte que vai ligar Porto Viana por mar e que é elíptica? Um momento. Sim. Essa eu também não conheço. Que história bem a ser essa, senhora? É uma ponte que eu mandei construir para ser maior que a de Lisboa. Uma que vai ligar Porto Viana. Mas... elíptica e vai por mar. Mas isso é inacreditável. Não, isso era... é a ideia mais absurda que eu já vi em toda a minha vida de arquiteto. Eu já estou a ver os projetos, mal parado. Que... Isto é uma lenda por desgraça, Stone. Bom, então agora que estamos todos de acordo, já sabeis, vamos ter uma ponte elíptica que vai ligar Porto Viana por mar. Eu acho a ideia da ponte fantástica. Vai desimpedir o trânsito da Foz e depois aos fins de semana podemos irmos tontinho à praia de Molhado. Outra coisa. Tudo isto que eu acabei de dizer é off-reco. Off-reco? Off-reco. Mas se é off-reco, como é que a gente trabalha? Não quero saber. As últimas entrevistas que dei, ninguém escreve nada. E agora esta é toda em off-reco que eu quero. Que a notícia da Expo 97 saem todas as primeiras páginas.